levantando o famoso espelho. Começa. 1, 2 e 3. Foi invertido. Agora se você não vai normal. Realizando um espelho, uma sobre as outras. Menos de 2 metros de distância. Ah, tá bom. Tá bom. Rapaz, você viu? Tá bem real mesmo, cara. A imagem, você viu? Tem que ser de que idade?